ZYA250. TV em Tempo, Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Fio de alta tensão rompe, mata duas pessoas e deixa 14 feridas na zona leste de Manaus. Já na zona norte, jovem morre depois de ser atingido por bala perdida. Motorista morre em acidente de trânsito na M010 e outras duas pessoas ficam feridas. Casos de câncer infantil preocupam no estado e especialistas alertam para o diagnóstico precoce. E ainda, Forças Armadas vão reforçar segurança durante a passagem da tocha olímpica pelo Amazonas. O Jornal em Tempo dessa segunda já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. Duas pessoas morreram e 14 ficaram feridas ontem na comunidade da Sharp, zona leste da capital. Um fio de alta tensão da energia elétrica se rompeu. Hoje, 8 pacientes tiveram alta. No chão, as cartelas do bingo. Um domingo que era para ser de solidariedade se transformou em tragédia. Esse fio elétrico se rompeu e atingiu 16 pessoas. Elas estavam sentadas na frente da casa da dona Tereza. 4 familiares dela ficaram feridos. A aposentada diz que tentou ajudar as vítimas. Quando eu vi o pessoal desmaiando, aí eu peguei uma cadeira dessas verdes aí que tem, né, as cadeiras plásticas. Eu tive coragem de meter assim por baixo do fio e joguei para ali. Mas quando eu joguei, o pessoal já estava desmaiado já tudo, né? Aí eu joguei para ali, aí o fio ficou pulando. O fio parou na mesa do casal Valdenir Rodrigues do Nascimento e Valdeana Nascimento Silva. Ele morreu na hora e ela pouco tempo depois no hospital. Outros 3 filhos do casal também ficaram feridos. Os 2 eram do Maranhão. Familiares prestaram as últimas homenagens no velório. Eles vieram, 5, 6 anos já estão aqui em Manaus. Aí tem os 3 filhos, aí os 3 crianças perderam, né? O pai e a mãe. Entre os feridos, a adolescente Rayane de Souza Viana, de 17 anos, está em estado gravíssimo. Por pouco, o sobrinho dela, o pequeno Davi, não sofreu mais. As marcas pelo corpo dele mostram a força da descarga elétrica. A mãe contou o desespero quando tudo aconteceu. Eu não vi meu filho, eu vi só minha irmã jogada. Eu fiquei desesperada atrás dele. Para os moradores, o acidente só aconteceu porque houve negligência da concessionária de energia. Eles já haviam reclamado à Eletrobras que o fio estava prestes a se romper. Criança aqui, de vez em quando, ela fica chorando com dor. Olha as condições da criança, chorando com dor. E está esperando o pai dele vir comprar, porque se esperar por eles, eles não vão se responsabilizar por nada. Essas duas mulheres estavam no bingo e também ficaram feridas. Para elas, tudo foi muito rápido. Eu só fiz virar e me levantei. Aí a minha sogra estava bem do meu lado, assim, aí ela caiu assim de bruço. Aí ficou lá no chão se batendo, porque coisou ela todinha aqui. Aí foi, eu vi ela se batendo, aí eu peguei ela e nós dois vinha saindo. Aí nós dois caímos lá na lama, aí a gente ainda continuou abraçado, pegando choque. Aí a gente conseguiu sair lá para um quintal que tinha lá na frente. Aí a gente foi para lá, a gente ficou pegando choque, ficamos. Aí a gente se separou, ela ficou lá e eu fiquei aqui. Depois, quando aquele choque, aquela porrada que o fio deu aqui assim em mim, que foi queimando tudo aqui. Depois ela me puxou, não me lembro. Mas é uma coisa assim, sabe, que tem como explicar. Ainda na noite de ontem, o fio foi consertado. Apesar do reparo do fio elétrico aqui deste lado da rua, os moradores da comunidade da Sharp possuem outra denúncia. Do outro lado aqui da rua, um outro fio elétrico que também está puído, está prestes a se romper. E decepar vai ser outra tragédia de novo, mesmo que aconteceu aí, entendeu? A gente avisamos eles essa noite, eles não deram nem ouvido, entendeu? Eles trabalhando aqui, ajeitando, mas não quiseram, dizer que é... Mas esse cabo aí cair em cima do outro é outra tragédia, entendeu? Que vai acontecer. A Eletrobras lamentou o ocorrido e informou que o acidente aconteceu devido à prática de empinar pipa na rua. Eles afirmaram que o cerol causa um desgaste além do normal na rede como um todo, mas que essa constatação não representa um laudo definitivo do problema. Esse resultado só deve sair nos próximos dias. Dos 14 feridos, 8 já foram liberados. A filha menor do casal, de 11 meses, continua na UTI.
Em nota, a Eletrobras também informou que vai prestar auxílio às vítimas e que já providenciou a remoção dos corpos do casal para o Maranhão. Uma pessoa morreu e outras duas ficaram feridas em um acidente na rodovia M010. Foi hoje pela manhã e envolveu um caminhão e um carro. Segundo o Corpo de Bombeiros, no momento da batida, o carro estava na contramão. O motorista José Maria Lousado Carvalho, de 64 anos, morreu no local. A passageira Maria da Glória Pereira e o motorista do caminhão Luiz Rodrigues sofreram ferimentos e foram levados ao pronto-socorro. E no Terra Nova, zona norte da capital, um jovem de 21 anos morreu vítima de bala perdida. Os detalhes sobre o caso com a repórter Priscila Gama. Pois é, Marcela, segundo a polícia, os três suspeitos identificados como Aldemir Carmo, Almir Carmo e Egílis Oliveira avançaram uma barreira policial na Zona Norte em fuga. Uma equipe policial foi em busca dos criminosos. Nessa hora começou o tiroteio. Foi quando um dos moradores ali da comunidade chegou a ser atingido com um dos disparos. A vítima foi identificada como Rodrigo dos Santos, de 21 anos. Segundo os familiares, ele estava dentro de casa quando a bala perfurou o portão principal da residência e atingiu o tórax dele. A vítima ainda chegou a ser socorrida no SPA do Galileia, mas não resistiu aos ferimentos e morreu. Os suspeitos foram presos pela polícia. No carro deles foram encontrados trouxinhas de cocaína e maconha. O caso foi registrado no 18º DIP. Priscila Gama para o Jornal em Tempo. O Amazonas decidiu estender a programação do Dia Mundial do Meio Ambiente, comemorado ontem. Vai ser por um mês. Várias atividades vão ser desenvolvidas na capital e no interior e projetos serão lançados. A ideia é mobilizar todo o estado. A preocupação é garantir a preservação ambiental e a sustentabilidade. Hoje, na Assembleia, foi aberto o mês do meio ambiente. O deputado Luiz Castro disse que tenta convencer os parlamentares da importância do ICMS ecológico, um projeto já desenvolvido em outros estados. É uma espécie de premiação para os municípios que fazem o seu dever de casa. Então, a discussão do anteprojeto é quais os critérios? Uma deles é a criação de unidades de preservação. Além das atividades realizadas na capital e no interior durante esse mês, a Secretaria de Meio Ambiente vai oficializar o projeto Municípios Verdes. E o Municípios Verdes, ou esse programa, ele trouxe resultados, por exemplo, em municípios que tinham um histórico de desmatamento de grandes dimensões, de grande impacto negativo. E então tem ações que são muito positivas e temos parceiros nessa proposição. O secretário comentou que a lei da aquicultura, que trata da introdução de peixes exóticos nos rios da região, deve ser revista essa semana. Já o IPAAM garantiu que vai seguir a recomendação feita pelo Ministério Público Federal e não emitir nenhuma licença com base nessa lei. Na hora que o IPAAM tiver que se manifestar, ele vai fazer com tranquilidade, obedecendo toda a legislação federal. E naquilo que a lei estadual contrariar, a gente vai se colocar dessa mesma forma. Como parte da programação, esse mês vão ser inauguradas a base do Batalhão Ambiental no Parque Sumaúma para combate a incêndios florestais e a Casa do Produtor de Parintins. Daqui a pouco, especialistas alertam para diagnóstico precoce de câncer nas crianças. E ainda, Forças Armadas vão reforçar a segurança durante a passagem da tocha olímpica pelo Amazonas. Nós voltamos já. Música.